Atenção, enfermagem de Guanambi, Riacho de Santana, Bom Jesus da Lapa, Carinhanha e região. Estamos aqui hoje em Brasília pela luta dos nossos direitos, nossas 30 horas, nossa aprovação da PL 2564/20, lutando pela igualdade de salário, devido à discrepância, né, de salarial. Nós da enfermagem trabalhamos, cuidamos do norte ao sul igualmente, e há uma diferença salarial muito grande. Estamos aqui lutando pela igualdade, pelo plano salarial, o piso salarial e a nossa aprovação da nossa PL. Juntos somos mais fortes! Agora que Sara pra cá. E aí, galera da Bahia, estamos aqui, o grupo de Guanambi e região, em prol do piso salarial. Estamos aqui lutando pelo PL 2564 de 2020. Estamos firmes e fortes. Essa vitória é nossa. Quem quiser falar alguma coisa, gente. Para a Frente de Enfermagem, nós estamos aqui hoje, Guanambi, Riacho de Santana, Carinhanha, Malhada, representando todo o estado da Bahia, lutando pela aprovação da nossa PL, Tanque Novo também, toda a Bahia. Aprova a PL, 30 horas de trabalho e o piso salarial da enfermagem. Avante, enfermagem! Avante, enfermagem! Uhul! Thank you.